Knoxville. La poja más pesada que está dentro, ¿No qué, no? Pensé que yo. En el marginal, ¿no? No, watching that. Hey. Kila. Aquí, ó. Oh, dei comida pra um deles. Bicho ruim. Então, você quer... Ah, vai brigar, não. Esse não, bicho guloso. Lá que tem guloso. É pro seu irmão lá. Toma, ceboso. Nossa. Deixa aqui assim. Vamos ver o que acontece. Vamos pegar ele. Vai, peraí, pega mesmo. Ele vai pegar. Deixa ele pegar. Não é muito pesado pra ele. Vai estar tudo filmado. Eu podia colocar dentro do negocinho assim, e colocar dentro da água. É verdade. Alguma coisa? É uma pior que eu caí de cabeça. Sabe que um dia comecei a fazer? Ó, deixa cair. Sabe quem pode bater a meta? Chega, Gui. Aqui, Pinheiro, comentou 5 dias antes. Deixa o seu momento.